cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Depois das fortes chuvas que atingiram a região nas últimas semanas, ainda há localidades sem acesso. Segundo informações, todas as estradas do 6º Distrito de Camaquã, na localidade da Pacheca, estão com acesso bloqueadas pela água. Moradores da Ilha Santo Antônio relatam que as águas pararam de subir, mas as casas estão ilhadas, com água na porta. Alguns moradores chegaram a levantar os móveis. Nessa sexta-feira, as águas começaram a baixar e a localidade voltou a ser atendida por empresas de ônibus. Para veículos de menor porte, ainda não há previsão de tráfego.